Bem-vindos de volta, vamos jogar Final Fantasy IX. Estamos aqui em treino e... vamos lá, peraí, tem um AT. Eiko fala da vida. Por que você... por que eu não convidei Zidane? Essas são duas... esses dois são... espessos como... como tijolos. Eles não... entendem como eles sentem um contra o outro até que eles fiquem longe. O que você quer dizer? Ah, seu idiota. Ok, escute com cuidado. Zidane realmente gosta de Dagger, mas Zidane quer agir todo frio para que eles não se entendam mal e terminem brigando. Agora você entende? Não, não entendo. Zidane não vai parar de agir todo legal na minha frente também. É... sem esperança. Ei, o que foi? Esse é o estádio de cartas? Ei, espere! Ela se foi. Ei, você... hã? Ok. Agora sim podemos seguir. Outro até... como terminamos aqui? Eu nunca esperei esbarrar em você novamente. Obrigado por me ajudar na Airship. Ei, sem problemas. Meu mestre é um bom homem. Qualquer outro teria recusado. Você deveria agradecer ao meu mestre. Foi ele que concordou em levar você para Alexandria de graça. É. Então... como foi a peça? Você gostou? Sim. Teve um acidente na apresentação, você tá bem? Sim, tô bem. Bom, então eu vou voltar pro trabalho. Ei, você não vive perto de treino? Sim. Sua família deve estar preocupada, vá pra casa logo. Tchau. Mas vovô se foi. Aí você pode ir pra casa, mandar o Vivi pra casa ou ficar em treino. Se você manda ele pra casa, vai ter algumas cenas a mais. Só que... mais pra frente vai ser importante que ele fique em treino. Então, fique em treino. Eu quero ver mais de treino. Ok, tá relacionado ao jogo de cartas. Ou torneio de cartas. Ok, outro AT. Hippos Prize. Preso na periferia, vendo apenas para ganhar o salário de amanhã. A classe trabalhadora não encontra significado na vida. Se é assim que eles querem viver suas vidas, que seja. Mas eu não vou passar minha vida inteira aqui. Que eu preciso de poder, poder suficiente para governar as massas. Você entende, Mario? Dê uma olhada, eu consegui a carta de Nameway no outro dia. Isso é demais, Hippo. Você pode... pegar qualquer um com a carta Nameway. Oh, mas você é o muito melhor jogador que eu, Mario. Mario, você não quer... você não pode se tornar um governante se você gasta seu tempo jogando jogos. Mas, irmã, você disse que o jogo de cartas é uma arma para os nobres mostrarem seu poder econômico. É isso aí. Esse é um barômetro de status social. Pode ser também um jeito de aumentar o seu status. É, uma grande ideia. Hippo, Mario é um jogador habilidoso. Mario é o melhor jogador na redondeza. Bom, agora eu preciso pedir um favor. Se você concorda, eu vou... torná-lo o nosso melhor servo quando nos tornarmos nobres. Ok. Se é por você, Natalie, discute com cuidado. Todo mundo está pensando pesado sobre como viver
vida. Eu tenho que tentar melhor. Talvez. Ok. Agora venha pra cá. Vai ter mais um AT. Memórias d'água. Nada mudou. Maldição, aquele pássaro. Aquela senhora pássaro não caiu. Tenho que encontrar meu próximo esquema. Maldição. Você não vai se desculpar por isso? Ei, estou falando com você, sabe quem eu sou? Não. O quê? Eu sou o famoso. Eu vi você antes. Você é Flame Amaran. Me desculpe. O que aconteceu, Amaran? Esse cara estava totalmente assustado. Oh, eu sei. Você estava enchendo o saco dele, né? Meu avô sempre me disse que valentões são, na verdade, covardes. Me deixe sozinho. Então ele está viajando com essa criança. Eu nunca soube que Flame e Amaran tinham um lugar mais macio nele para crianças. Bom, agora, me desculpe. Tão esquisito. Amaran, por onde você está indo? Tão esquisito. Ok. Agora, sai da frente. Vamos pra cá. Outro T. Pessoa, povo da cidade. Eu comprei um grifo de tamanho real. Uma estátua de grifo de tamanho real do outro dia. Que maravilhoso. Eu aposto que é lindo. Sem dúvida é. Tive que adicionar um quarto pra minha mansão pra isso. Oh. Tudo custa tanto. Eu estou pensando em comprar uma estátua de Behemoth para nossa mansão. Tudo custa tanto. Eu acho que o povo da cidade tem seus problemas também. Eu pensei que eles seriam mais sem preocupações. Cupô. Ei, o que você está fazendo aqui? Olá, garotinha. Oh, você é o cara que estava sendo empurrado pelo Amaran. Haha, não seja tolo. Então, o que eu posso fazer por você, seu chorão? Ok, ei, você é nova aqui? Aham, sou visitando. Ei, por que eu não... Você não quer que eu te mostre por aí? Não, obrigado, sou bem. Espere. Maldição, o que eu tenho que... por que eu tenho que lidar com essa pirralha? Eu preciso apenas agarrá-la e... me acertar com a Amaran. Esse prêmio na cabeça dele será meu. Estou indo embora. Espere, eu vou levar você para jantar. Jantar? É isso aí. O que você gostaria de comer? Ó, quem tá aí? Treino. Gelato de treino. Massa com frutos do mar, sei lá. Escolha a sua. Você disse comida deliciosa? Sim, muitas delícias. Ei, Quina! Você disse que tem comida deliciosa? Que diabos é você? Eu quero comida deliciosa. Ora, não fora. Você é parte do grupo do Amaran? Talvez o Amaran tenha contratado ele pra proteger a garota. Me desculpe, você me dar comida deliciosa? Tão esquisito. Ei, ele dropou uma coisa. Deixou cair uma coisa. Chimera Armlet. Maravilha, de volta ao Zidane. Chimera Armlet. Isso não melhora, não ensina nada, mas melhora status, né? Então pode ser. Ok, esse aqui é o estádio de cartas, mas eu não vou participar do torneio nesse vídeo. Ok. Aí, salve. Aqui é a loja de armas. Vocês lembram que na primeira visita a treino eu enfrentei esse monstro, que era diferente do que tá aí embaixo. Vamos ver. Deixa eu comprar uma Gladius. Só, né? Nem precisava tanto dessa Gladius, mas enfim. Comprar um plate mail.
Brigandine. Não, tá bom assim. Ah, peraí. Mais dois desses. Acho que tá bom assim. Agora. Peraí. É, preparativo pra enfrentar o monstro que vai ter aqui. Tem a Angel Bliss. Aprenda a habilidade Soul Blade. E tem a Counter e Jelly. Jelly é bem importante, Counter nem tanto. E equipe Coral Ring também. Não se preocupe com a habilidade. Eu poderia até melhorar os equipamentos do Zidane, mas não tem problema. Eu quero enfrentar um monstro. Não, vamos lá. Outra coisa que poderia ajudar é Auto Potion, mas acabei nem colocando. Ok, esse aqui é o Catoblepas. É esse o nome dele? Catoblepas. Ok, isso aí pode transformar em pedra, mas sou protegido pelo Jelly. Agora use Soul Blade, que extrai o poder oculto nas espadas de ladrão. Isso aí vai confundir, tá? Marvel. Aí ele vai atacar a si mesmo. E errou. É... deixa eu roubar. Eu não lembro se eu tirei o Bandit. O Mug. Errou de novo. Então, vamos. Ah, tirei o Mug. E ele continua confuso. Maravilha. Porque se ele levasse dano, ele ia deixar de estar confuso. Droga. Bom, mas continua confuso, hein? Mas vai levar contra-ataque. Soul Blade. Eu poderia ter equipado também Beast Killer pra causar mais dano no contra-ataque, mas eu preferi. Eu acho que eu não tinha espaço pra tudo, então resolvi priorizar minha tática de deixar ele confuso e mandando ver no contra-ataque. Nem precisava de Soul Blade, porque ele tem mais ou menos 3 mil de HP. Mas um ataque ele morreu. Não funcionou muito bem essa tática, porque a ideia era que ele se atacasse. Não deu muito certo. Então morre. Não morreu, mas vai morrer agora com o ataque. Foi o contra-ataque e agora o ataque. Maravilha. Coral Ring era para proteger contra a Tandara. Mas ele acabou nem usando. Uou, não posso acreditar. Aqui está o seu prêmio. 15 mil Gil. Maravilha. Agora deixa eu só tirar isso aqui e colocar outra coisa. High Tide. Review as habilidades. Tira isso aqui. Mud Bandit. Habilitap. Sobrou espaço High Tide, mas acho que não, né? Não. Então, Gambler Defense. Esse Gambler Defense aumenta a defesa vez ou outra. Ok, tá bom assim. Certo. Temos mais algumas coisas pra fazer. Treino até a loja de a casa de leilão lá em cima. Mas antes eu gostaria de passar na Estelásio, que é pra cá. Loja de síntese, que é aqui na esquerda, tem as mesmas coisas que Alexandria. Oh, você tem Libra. Ok. Aí vamos passar as pedras que a gente foi acumulando desde a nossa última visita. Encher.
10 mil Gil. Leo é o último. Vamos precisar desse dinheiro muito em breve. Black Belt. Esse era o último, né? Sim. Ok. E agora casa de leilão. Eu queria passar aqui primeiro pra conseguir mais dinheiro, né? Não que eu vá precisar tanto assim. É, temos itens novos em relação à última visita a treino. E vou falar sobre eles. Tem alguns itens que só aparecem se você não tem esse item no inventário. Elixir, por exemplo, se você não tiver pelo menos 5, você pode conseguir aqui. Red Tail, é isso que eu quero. Só isso. Ah, Dark Matter, claro. Red Tail. Ok, Red Tail, preço estimado 15 mil. Deixa eu tacar uns 13.500. E já parti pra ignorância. 15.700. Ok, aumentou. Eu vou aumentando de pouquinho em pouquinho. Ô, louco. Isso aqui me dá prejuízo, meu. 19.900. Ô, louco. E 21.600. Pronto. Red Tail. Esse Red Tail você pode vender para um cara perto da loja de síntese por 25.500. Eu nem vou fazer isso, eu não vou me dar o trabalho de conseguir de novo esse item, porque eu quero ter todos os itens raros. É que eu nem vou participar. Eu tô esperando a Dark Matter, que é o último item dessa rodada de leilões. Bom, vai ter mais um leilão, né? Vendei isso aí, também não estou interessado. Vou fazer um corte aqui. Beleza, vendeu o item que eu não queria, Dark Matter. Vamos começar com 16.600. E aí? Alguém vai me desafiar? Sim, vou aumentar de 1.000 em 1.000. Ha! Ha! Ninguém! Maravilha! Este Dark Matter é um acessório. Aliás, eu vou equipar Lápis Lazuli com os danos, esqueci. E Dark Matter ensina Odin. Não pro Zidane, é claro, mas... enfim. É importante você conseguir essa pedra. Ainda não acabou. Tem uma coisa que eu gostaria de fazer, mas... sequer é aqui em treino. Eu vou ter que sair e voltar pra Dali. E eu não vou fazer um corte nem nada, porque faz tempo que a gente foi pra Dali. É, já mostrei o caminho, mas talvez vocês não lembrem. Vai ter batalha aleatória e tudo mais, estamos só com o Zidane aqui, mas não tem problema, é inimigo de começo de jogo. Ok, vira pro outro lado. Primeiro você tem que ir pro portão sul, que é aqui. Ok, seguindo. Aqui é o portão sul. Seguindo. Portão sul. É, passamos por aqui da primeira vez que controlamos a Garnet. Só seguir pra cá. Vai ter esse caminho que leva pra Dali. Vai ter esse portão. Ok, avisando que é a vila de Dali. Você fala que quer sair. Ele fala que você tem o passe. Então vamos. Beleza, agora Dali é por aqui. Ok, Dali é seguindo aqui o horizonte. Eu vou tentar
passar pelas florestas, pode ter a batalha do Ragtime. Sabe, aquele cara que fica fazendo perguntas que você tem que responder acertando ou X ou o círculo. E ele te dá uma recompensa se você fizer isso. Ok. Aqui é a casa do prefeito. Ele não está. Ele está no torneio. Por isso que você tem que vir aqui antes do torneio de cartas. Porque senão não vai dar certo. Parece que o prefeito não está aqui. Vamos checar o quarto. Onde? Deixa eu checar a mesa. Mini Brani. Cheque de novo. Não há nada aqui. De novo. Agora tá dormindo. Esse garoto. Ou garota. Sei lá. Agora. Vá pro aquecedor. Chave do prefeito. Eram esses dois itens que você podia pegar aqui. Agora. Venha pra cá. Aí tem essa porta aqui. Eu vou precisar da chave para abrir. Temos ela agora. Perfeito, temos um chocobo. Aí aqui temos 30 mil gil. Não apenas isso. Nessa região aqui. Aqui. Tem alguma coisa debaixo da caixa de tesouro. Vamos ver. Café Burman. Ok. Aí outra coisa, o moinho está parado. Então você pode subir. Aí você chega aqui. Cachua, que é um equipamento. Não sei se o Zidane pode equipar. Acessório? Sei lá. Mas acho que ele não pode equipar. Aí você vem pra cá. Elixir. Maravilha, cara. Então eu vou ficar por aqui. No próximo vídeo vamos voltar... Ah, não. Calma que tem outra coisa. Isso aqui era importante porque... Conseguimos o café e você precisa de 3 itens relacionados com o café pra fazer uma quest que não é muito importante, mas enfim. Por que não fazer? Que é logo aqui. Observatório. Aí fale com esse cara. Oh! Esses são as sementes. Não é semente. Enfim, o café lendário que eu estive procurando. Você se importaria de me dar? Ah, claro, toma. Oh, obrigado. Eu posso imaginar o encrenca que você, o problema que você teve pra conseguir todos. A dificuldade que teve, que eu tive. Não foi tanto. Oh, estou tão feliz. Eu nunca imaginei que eu beberia desses raros cafés do mundo. Eu nunca me senti tão feliz. Sou pronto a me juntar à minha querida esposa. Falecida agora. Eu tenho... esse modelo de um navio teatro. Você vai... pegar? Eu vou mandar pra você o modelo do navio teatro. Isso aqui vai pro esconderijo dos Tântalos. Ok, caras. Então, agora sim eu vou ficar por aqui. No próximo vídeo, vamos voltar pra Tireno. E finalmente eu vou mostrar o jogo de cartas do Final Fantasy IX. Então, obrigado por assistir e até a próxima.